Fala pessoal, muito boa noite a todos, bom dia ou boa tarde, depende do horário que você chegou até esse vídeo. Pessoal, hoje eu vou estar falando para vocês sobre esta batedeira aqui. Como vocês podem ver, eu estou falando aqui de uma batedeira mundial. Essa batedeira, ela está com o seguinte problema: ela liga, pessoal, porém ela não faz a função dela, que é de bater. Inclusive o motor dela está com a passagem travada. Então eu vou estar passando para vocês as informações de como está resolvendo essa situação. Pessoal, antes de mais nada, pessoal, deixa eu explicar para vocês. Esse pano que está aqui é porque aqui é uma bancada com a pedra de mármore, e aqui embaixo, pessoal, ela tem as travas de borracha para quando estiver utilizando ela no dia a dia, ela não sair correndo. Então, para ela não dar muita aderência, porque senão aqui, pessoal, ela vai grudar, ó. Olha o que acontece, tá vendo? Ela gruda. Então, para ela não grudar e a gente não acabar quebrando os pés da batedeira, a gente coloca sempre em cima de um paninho para ela não ter contato com a mesa, né? Então, isso é sempre bom. Então, pessoal, antes de mais nada, eu queria dizer para vocês, como vocês podem ver, a máquina está aqui na tomada, já vou estar tirando. Pessoal, muito cuidado quando vocês for fazer esse teste em casa. Observe que aqui é uma bancada onde ela está sempre preparada com disjuntor de 16, um disjuntor de curva tipo C. Então a gente trabalha sempre precavendo a segurança. Então, como você vai testar em casa, muito cuidado, que às vezes pode não ser o problema que eu vou te falar aqui, pode ser um problema em um botão desse, em um botão de contato, e você acabar tomando um choque antes de fazer esses testes. Então, se você for técnico, for da área, você já tem um certo conhecimento. Se você for simplesmente um curioso que está vindo aqui através de um vídeo, tome bastante cuidado. Sempre trabalhar também calçado de chinelo, de sapato, é muito importante para evitar que você tome contato, beleza? Então vamos lá. Pessoal, quando a máquina está passando por esse sofrimento, que ela liga, tá vendo? Ela liga, porém ela faz barulho, mas ela não bate, isso aqui pode ser um problema. Quando ela está passando no seguinte problema, que eu vou estar passando para vocês daqui a pouco, aí sim vai ser um outro problema que a gente também vai estar resolvendo aqui, tá, pessoal? Essa máquina no dia a dia, ela costuma dar 3 tipos de problema. Eu vou estar passando para vocês os 3 problemas que ela pode estar causando, tá, pessoal? Então o primeiro problema é, como está no título do vídeo, se a máquina liga, faz todo barulho, mas ela não bate, pode sim ser esse problema que eu vou estar passando para vocês aqui agora. Se ela não estiver ligando, não dando sinal nenhum, pode ser o problema de número 2. Ou se ela estiver ligando e não estiver fazendo barulho nenhum, aí sim pode ser o problema de número 3. Isso aqui é uma máquina muito simples, é uma máquina muito boa. Você que está aí do outro lado, que está em dúvida de comprar uma batedeira, pode comprar sem medo. Só tem um defeito essa máquina. Durante o vídeo eu vou estar passando para o senhor ou para a senhora que está aí nos assistindo, e você já vai ficar ciente. Mas pode comprar, que é uma máquina muito boa. Pessoal, antes de resolver esse problema, você precisa eliminar um parafuso que tem dentro dessa máquina. Para você tirar esse batedor, pessoal, é muito simples. Você dá um toque para cima, gira ele para a direita e aí ele já vai sair. Observe que ele tem sempre essa cavidade onde entra, né? Então você girou para cima, dá um toque para a direita ou para a esquerda, tá, pessoal? Ele vai sair. Aqui é a parte do motor, tá, pessoal? Onde a gente vai estar recebendo a informação. E aqui dentro, pessoal, é este parafuso aqui, ó, que fica ali dentro, tá? Deixa eu ver se está focando direitinho. É um parafuso Phillips. Você vai estar usando essa chave Phillips aqui, ó, tá vendo? Para você estar tirando o parafuso. Esse parafuso ele fica aqui dentro, tá, pessoal? Você colocou a chave, começa a fazer o movimento da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, e aí ele vai sair, tá, pessoal? Da direita para a esquerda você vai fazer o movimento para ele sair. Tirou o parafuso, como vocês estão vendo aqui, eu já tirei. Você vai chegar onde a gente quer chegar agora. Esse parafuso, pessoal, ele entra aqui e vem cá para cima. Por isso que você tem que tirar antes de fazer o que eu vou fazer aqui agora, senão vai quebrar. Só que, mais uma vez, eu vou estar colocando aqui o batedor, pessoal, da máquina, tá? Não me xingue no vídeo, pelo amor de Deus. Vou colocar aqui o batedor e vou ligar a máquina para vocês ouvirem, ó. Observou? A máquina não está batendo, o batedor inclusive está travado. Observe que a gente vai tentar abrir a máquina vai abrir perfeitamente. Vamos tentar ligar, ó, zero de funcionar. Vamos fechar a máquina novamente e aí sim vamos para o passo importante. Pessoal, muito cuidado na hora de tirar essa travinha, porque se você tirar ela de mau jeito, quando você fechar a máquina fica feia.
Se for o senhor que tirar, a sua senhora vai te pegar depois. Então é melhor você ter bastante cuidado. Sempre utilize essa mão aqui na parte de baixo e o braço para poder você apoiar, para você puxar ela para cima, tá, pessoal? Fez isso, ó, observe que ela vai sair por inteiro. Essa travinha, pessoal, ela tem justamente 4 travas, que é aonde você vai conseguir fixar ela depois, beleza? É muito simples de colocar ela no lugar. Tirou aqui, pessoal, você vai colocar aqui. Observe, pessoal, que essa parte aqui é toda de alumínio, de ferro, um alumínio fervido. Então, se eu tocar aqui a qualquer momento, eu posso estar tomando um baita de um choque, porque a máquina está energizada. Então, o que eu vou fazer? Vou tirar a máquina da tomada e aí sim eu posso trabalhar tranquilo, beleza? Observe, pessoal, que aqui, não tem a correia, tá bom? A correia está quebrada. Só que essa máquina, ela trabalha com uma correia. Vou mostrar para vocês aqui a correia, tá, pessoal? Ela trabalha com essa correia aqui, 0,45, se não me engano. Vou estar dando uma olhada aqui para vocês daqui a pouquinho e vou estar passando o número da correia certa. Então, pessoal, essa correia que fica aqui em cima é quem faz o movimento de girar aquela peça lá embaixo. Se essa peça não está no lugar ou se ela está quebrada, a máquina vai ficar fazendo isso, tá, pessoal? Agora eu vou mostrar aqui para vocês como é que essa funciona no dia a dia. Essa correia que eu estou colocando aqui, pessoal, ela é da máquina mesmo, tá? Aqui, observe que a máquina já grudou aqui na mesa. Ela é da máquina mesmo, tá vendo aqui, Eu estou deitando a máquina de lado para ficar fácil de vocês observar no vídeo. Hoje eu estou sem ajudante, então vai ser eu sozinho para tudo mesmo. Então, pessoal, observe que essa correia, o motor gira e faz com que a correia faça aqui embaixo trabalhar. Isso não está acontecendo porque a correia está quebrada. Essa correia mesmo, pessoal, que é daqui. Antes de eu começar o vídeo, eu abri, verifiquei o problema e aí sim comecei a gravar o vídeo para tirar o senhor ou a senhora do pepino. Essa correia custa R$ 2,50. Se você levar essa máquina no eletrônico, o cara vai te cobrar R$50 para trocar, beleza? Então observe que agora eu vou ligar a máquina, observe que eu vou estar pegando sempre nas partes de plástico para eu não tomar choque, porque aqui dentro está o meu motor, é muito perigoso. Então tome bastante cuidado, você que está aí do outro lado do vídeo. Vou ligar na tomada novamente, eu já conferi aqui que o disjuntor está ligado, agora eu vou ligar aqui para vocês verem. Vou ligar devagar, tá? Bem devagarinho, para vocês observar a correia girando e cá embaixo girando. Pereira, e por que você já não deixa a correia no lugar? Porque essa correia está danificada. Então eu vou precisar pegar uma correia nova e colocar aqui para minha cliente, beleza? Vamos lá, eu vou só dar um toquezinho para vocês verem, Observou, pessoal? Pereira, mas porque está funcionando? A correia não quebrou? Não, a correia já caiu, tá vendo? Que a correia está danificada. Então se eu continuar aqui, tá vendo? Já travou. Ela já travou, já quebrou, já travou o meu motor. Agora eu vou colocar aqui de novo e vou tentar bater rápido para vocês verem. Observe. Observou? A correia já caiu. A correia não aguenta, a correia está danificada. Eu vou estar mostrando para vocês agora onde é que está o problema da correia, Essa correia está desfiada. Se ela está desfiada, pessoal, ela tem uns dentes. Esses dentes dessa correia já não servem mais para essa máquina, por isso que está acontecendo isso. O nome dessa correia é uma correia dentada. Isso acontece em carro, em moto, todo tipo de automotor que tem essa correia vai acontecer isso um dia, tá, pessoal? Exceto alguns carros das Ford que já são corrente de comando, beleza? Então, pessoal, esse problema aqui já foi resolvido. Agora vamos para o defeito número 2 que a máquina sempre apresenta. Observe que eu já desliguei da tomada, tá, pessoal? Eu vou estar mostrando agora para vocês onde é que fica o defeito número 2. Esse defeito número 2 é muito comum e acontece quando você coloca a máquina na tomada e a máquina não funciona. Agora, se você quer saber sobre o defeito número 2, eu vou te contar lá no próximo vídeo que eu vou estar colocando no canal. Porque este vídeo vai ficar muito longo e aí muitas pessoas vão me criticar. Então, um forte abraço a todos. Espero encontrar vocês no próximo canal. Defeito número 2 da batedeira mundial. Beleza? Um forte abraço a todos. Muito obrigado por quem está me seguindo aí nas redes sociais, por quem está me acompanhando no dia a dia. Eu fico muito grato e um forte abraço para você.